criança, íamos sempre na casa do nosso vizinho para ver o programa do Faustão. E muitas vezes o vizinho colocava no programa da SBT do Silvio Santos. E ele falava que queria dar barra de ouro para as pessoas. E eu pensava, poxa, quem me dera se ele me desse uma barra de ouro? E eu nunca imaginava que quando eu fosse já mais velho, né? Mais maduro, que o Senhor ia me dar a oportunidade de segurar barras de ouro na mão. Porque para mim o grande conflito representa de fato uma barra de ouro de muito maior valor do que o ouro comum, pelo qual as pessoas muitas vezes perdem a vida. Essa aqui é a nossa edição comemorativa de 1 milhão de exemplares do Grande Conflito impressos em 6 anos. Na verdade, estamos caminhando para o 6º ano de impressão. Esse livro, na verdade, com esta tiragem de 30 mil unidades, dessa tiragem especial, nós estamos indo para 1 milhão e 23 mil. Então, passamos a marca de 1 milhão. E para nós, assim, é um momento de muita, muita alegria e muito gozo, porque nós temos visto como o Senhor tem dirigido o nosso trabalho. Eu me lembro que há alguns anos atrás, 2 anos, 3 anos, o Rafa, que está filmando aqui, o diretor aqui do nosso canal, do Mayflower, ele sempre falava, Silvia, a cara do IAG tem que ser o grande conflito, a grande controvérsia, isso precisa ser a nosso feeling de trabalho. E acabou que, de maneira assim, natural, isso acabou acontecendo, porque o IAG hoje, entre tantas coisas que traz relevância para esse ministério, o que mais faz com que tenhamos algum destaque justamente é a publicação do Grande Controvérsia e os valores módicos que praticamos ao oferecer esse produto para as pessoas. Então, para a gente, assim, é um momento de muito gozo, muita alegria, e o nosso coração realmente está transbordando de felicidade pela grande oportunidade que o Senhor nos deu de atingirmos a meta de 1 milhão. E o meu apelo nesse momento é que por que esperar mais 5, 6 anos para batermos 2 milhões? Vocês não creem que talvez não tenhamos todo esse tempo mais para trabalhar? Por isso que eu gostaria nesse momento de dizer para vocês, ter atingido esse número foi graças, em grande parte, a contribuições muito robustas que uma pessoa fez. E tivemos o privilégio de alcançar esse número. Mas se mais pessoas, pessoas que têm recursos, empresários, tem pessoas que têm tanto dinheiro aí que não sabem nem o que fazer, irmãos adventistas mesmo, por que a gente não poderia, talvez, em 2 anos, atingir o número de 2 milhões de exemplares impressos e distribuídos? Então, eu gostaria que vocês nos ajudassem também a compartilhar esse vídeo com seus amigos, com quem quer que seja, para que possamos reduzir esse número de 6 anos, 5 anos, para 2 anos. Na verdade, eu até diria que isso deveria acontecer em 1 ano. Já imaginaram a gente atingir a cota de 2 milhões em 1 ano e durante esse ano de 2024 a gente conseguir imprimir mais 1 milhão? Nós temos aqui carros o suficiente para poder entregar esses livros pelo país inteiro. Agora mesmo, né, as nossas vans estão vindo, chegaram agora há pouco aí, uma está na estrada do Nordeste, aí na outra semana vamos ter que ir para o Acre e tantos lugares. Então, assim, nós temos hoje condição de dar vazão para esse material. Se é do seu desejo, então, vamos nos engajar juntos para que não tenhamos que trabalhar mais 5 anos para poder fazer mais uma tiragem comemorativa agora de 2 milhões. Então, eu te convido e te desafio a estarem unidos conosco neste grande empreendimento, que é colocar um grande controvérsia completo, um grande conflito completo em cada lar neste país. E eu tenho certeza que estes livros cumprirão o seu papel de maneira eloquente neste tempo em que vivemos, o tempo do fim. Contamos com vossas orações e com o apoio de cada um de vocês. Juntos! IAG, juntos avançaremos.